Que eu gosto muito deles, que quando entrei na família me receberam de braços abertos. Espero que a nossa amizade continue assim. Para além de meu cunhado, é meu amigo e agora meu afiliado. Tenho mil e um motivos para louvar e agradecer esse Deus maravilhoso. Primeiramente, Deus diz-nos na sua Sagrada Escritura, em livros de São Mateus, capítulo 19, no seu verso 6, Deus une o homem e ninguém pode separar. Olá, o meu cunhado, ele é um cunhado amoroso, amigo, é um cunhado maravilhoso, que sempre nós queremos ter na nossa família. Estou a gostar bastante. Está uma coisa muito, muito linda. Estou muito feliz por isso. Eles sejam muito felizes, que continuem juntos, que Deus lhes abençoe. Cidade. Tudo de bom, já estamos juntos há 18 anos, creio que agora é o reconhecer de uma união já existente e muita felicidade, tudo de bom. Conheci a Belita no meu local de serviço, era junto, próximo da residência dele. Eu trabalhei com a doutora Frazina. Ela me colocou aqui na Calemba para fazer uns trabalhos que eles tínhamos lá no coisa. E onde eu conheci ela, no meu posto de serviço.